Incredible phenomenon in northern Brazil. Uma coisa, sei lá, que tá queimando aí, ó. Parece que é um monte de filosofia, né? Tem um fogo assim com muita luz. Não é uma bomba, não. Né, gente? Já tinha visto assim, Luiz? Já tinha visto. É de luz, sim. Quando a gente passou lá. Quando ia chegar. Ela papai. Papai, ele passou. Ela normalmente não espalha. Ela normalmente diminuiu. É Deus. Epa, parece que caiu algo, né? Eu acho que caiu alguma coisa aí, meu do céu, sei lá. Eu acho. Porque é uma luz diferente, ela não aumenta. Ela não aumenta. Pode ver que ela. Ei, ei, não, volta, volta, volta. Ei, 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 ei. Pode voltar. Volta, pode voltar, volta, mora. Deus o livre, mano. Ei, volta. Volta, mano. Ei, pai, e a fumaça dela é diferente, né? Nossa, diferente. Ela caiu alguma coisa do céu, pai. Gente, foi alguma coisa que caiu do céu aí, gente. E detalhe, gente, não diminui e nem aumenta. Aqui. Não, não vai pra lá, não. Caiu. Olha.